Outubro. Estamos em Akin. Os chucrutes estão lutando com unhas e dentes. Pensamos que com a libertação de Paris estaríamos mais perto de casa. Mas nossos problemas só estão começando. Estamos lutando em uma cidade agora, Akin. Os chucrutes se agarraram nela, por bons motivos. Estamos cavando um buraco pela fronteira ocidental deles. Davis nos botou para ir de quadra em quadra, casa em casa. Derruba todas, ele diz. Turner e Pearson não têm concordado em nada desde que chegamos aqui. O serviço está cobrando seu preço. Hora de mais feijão e... Acerto direto! Daniels, tô contigo! Fique abaixado! Cacete, a gente segue esmagando, eles continuam voltando! Não dá pra defender a praça por muito tempo! A artilharia tá a caminho, chegou no máximo em 10 minutos! Que sejam 10 horas! Tenente Tanner, nós precisamos de tanques agora! Os tanques estão cobrindo o nosso flanco! Calem a boca e me deixem pensar, cacete! Senhor, não temos tempo pra pensar! Daniels! Você com a Elo e o Pearson assumem! Anda! Certo, vamos de cobertura! Tô indo! Deus! Telefone! Tá aí, sargento! Pegue Woody White 27 para Villain! Estamos sendo alvejados! Solicitando apoio imediato para a linha 2! Câmbio! Entendido! Mas vamos ficar com o nosso flanco exposto! Certo! Câmbio. Só tragam seus traseiros pra cá assim que der! Entendido! E seja rápido, os aspectos estão me trucidando! Campo desligo! Muitas coisas eu acho que só lá tá no máximo. Certo, rapazes, redirecionando pro Teatro Municipal. Primeiro pelotão precisa de nós. Posições inimigas desconhecidas, mudando pro rádio e interfone. Rádio ligado! Rapson, vamos pra direita pra atalhar pro teatro. Vamos em frente! Entendido, Pérez! Abrams, mantenham posição aqui com o segundo pelotão e cubram esse flanco até voltarmos. Copiado! É com você, Pérez! Fiquem todos ligados! Cuidado com a infantaria nas janelas! Certo, Rexon. Vamos continuar. Ei, tem movimentação! À direita! Nossos rapazes no teatro estão lidando com a mesma merda. Quando eliminamos os alemães, aparecem mais! A gente tá na zona deles. Jogo completamente diferente. Se querem um massacre, é isso que vamos dar a eles. Eles não têm chance no inferno! Não é como eles enxergam. Equipe com Panzer Shrek! Infantaria chucrute a uma quadra! Tiros de armas leves! Estão atacando nossos caras! Atirar à vontade! Lançadores chucrutes lá em cima! Panzer Shrek em frente! No alto! Recarregando! Shrek em frente, em cima! Equipe Composer Shrek, à direita! Temos que eliminar a infantaria, vamos ficar expostos! Sofrendo muito dano aqui! A caminho! Avançando contra a resistência no seu flanco oeste! Câmbio! Depressa, Pérez! Câmbio desligo! Rapson, primeiro pelotão sob ataque pesado! Certo! Assumindo a dianteira! Estou vendo a catedral! Estamos quase... Panzer! À direita! À direita!
Gregson? Disparos contra o casco! Escotilhas! Merda! Não! Não! Merda! Fora! Fora! Gregson! Não! Pérez, não dá pra penetrar a blindagem dianteira do Panzer! Tem que foguear! Entendi! Dando a volta! Fomos atingidos! Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Blindado alemão à direita! Cadê eles? Não tô vendo em lugar nenhum! Perdi o inimigo! Temos que encontrar! Direita! A bala ricocheteou na dianteira! Surra!
Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Perdi o inimigo! Temos que encontrar! Não vejo o blindado inimigo! Panzer à esquerda! Estão mirando na gente! Blindado neutralizado! Rapson, na escuta! Rapson, tá me ouvindo? Credo, Rapson. Sinto muito. Remingando! Vamos, tem que subir! Tanque, tanque! Porra, é um tanque! Atraiu de volta! Temos que acertar os flancos! Tem outro Panzer aqui também! Ó, pessoal, é aqui vocês. Eu comecei a pegar uma técnicazinha. Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! E toda vez apertar o touch. Quando você aperta o touch, aí você vê onde é que ele está. Eu só consegui depois passar deles assim. Tiger nos acertando! À direita! Eu errei muito. Cara, eu acho que eu passei uma meia hora errando direto. Não sabia o que fazer. Eu até desliguei o videogame e fui jogar no outro dia. Não vejo o blindado inimigo! Eu não consegui sair daí. Aí eu peguei, arreguei e fui pra um vídeo de um cara. Esqueci agora o nome dele. E eu vi ele fazendo essa marcação. Aí eu tenho ligado essa marcação no touch, que é pra saber onde o inimigo tá. Aí pronto, eu depois voltei e comecei a fazer isso. Porque a dificuldade é essa, você não sabe onde é que o tanque tá. Aí você é doido, meu. Não vejo eles! Você sabe onde é que o inimigo tá. Tem um tanque de um lado e do outro. Pronto, aí comecei a destruir os inimigos. Os dois tanques. Principalmente esse Tiger que, cara, esse blindado é muito cabuloso, derrubado. Aí foi topado. Tiro certeiro, em cheio! Vê aí, galera, vê que coisa linda. Bum! Peguei o desgraçado! Colocaram a gente na mira! Meu irmão, é um prazer, pra eliminar! Não vamos tá embora louco. Sem abater o último tanque! Os caras são muito chatos, velho. Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Jogão difícil e muito gostoso de jogar. Na moral, um dos melhores. Recarregando! Acerto direto! Olha. Vejo eles! Bom tiro! Recarregando! Só desviou! Ele tá com a gente na mira! Estamos acertando pela direita! Atenção pro flanco direito! Eu acho que vamos aguentar muito mais! Não vejo o blindado inimigo! Perdi o inimigo! Temos que encontrar! Recarregando! Não acertou ele! Cadê eles? Não tô vendo em lugar nenhum! Não vejo o blindado inimigo! Thank you.
vejo eles! Parker, à direita! Não vejo o blindado inimigo! Acerto direto! Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Blindado alemão à direita! Ó, oh, galera. Parece uma brincadeira aí, gato e rato. Snipe. Não vejo o blindado Pum. Inimigo! Acertei ele! Já era, velho. Abatemos ele! O teatro deve ficar depois da subida. Pegue Woody White 27 para a vila. Não vamos aguentar muito tempo. Ele não jogou. Vila Impera, pegue Woody White 27. Tava na promoção Rapson aí. Foi abatido. É só a gente agora. Na Black Friday aí. E ficou ainda um dia depois. Foi R$39,90. Caralho. Sobe essa colina. Baratinho demais, bicho. E hoje tá um preço normal aí. Mas quem aproveitou, os amigos aproveitaram. Escapou. Não conhecia mesmo. Esse que eu tô jogando aí emprestado. Um grande amigo meu aí que me emprestou ele aí tô jogando. Elimine os packs atacando o teatro! Tava jogando o Shadow of Tomb Raider. Aí deu uma parada de jogar ele, zerar logo, né? Emprestado, né? Todo emprestado o cara tem que zerar logo. Devolver pro amigo lá. Lá tá o QA! Parece que o pelotão do câmbio tá na merda! Temos blindados alemães aqui! Eliminem aquele tanque e fazer a cor! Próxima série que eu vou fazer vai ser do Shadow. Vamos gravar. Tanque inimigo destruído! Mas eu tenho umas gravações ainda desse aqui e ainda vou soltar. E uns bisu. Infantaria e Panzer Shrek! Apartamento! É isso aí, galera. Quem puder. Estão recuando! Atirem neles! Panzer Shrek nos atacando em frente! Vai jogar aí. Não vai se arrepender não, jogão. Então passa a mão um bisu de umas coisas, o bisu do instante foi esse. Do tanquezinho, de você sempre tá basculhando aqui o tanque, pronto, você consegue passar na boa. Alguém tá vendo mais alvos? Não vejo nada. Acho que tá limpo. Isso é tudo. Galera, aí foi difícil. Jogo difícil da poxa. Obrigado pela ajuda, senhor. Não pensei que eu ia conseguir, não. Esses tanques aí são muito cabulosos. Mas valeu a pena. Tem que ter paciência, senão o cara não consegue, não. Eu errei um bocado de vez, tive que editar esse vídeo aí. Mas valeu, galera. Valeu, beleza? Fui.